O policial não ficou ferido. O local é a BR-116, próximo ao Arroio Velhaco, Camaquã, RS. Somente hoje choveu na cidade 80 milímetros. Faltando 1,20 m para verter, tá? Ela pega nível para sair nessas comportinhas. Fora isso, tá? Nós temos o túnel adutor. Este túnel adutor, em períodos que não é de irrigação, ele fica aberto para garantir a vazão ecológica, tá? Para garantir bem na frente da fazenda do Norton aqui, ó. A vida das na casa do Norton lá em cima, do córrego, né? O carro da Polícia Federal, a correnteza levou. Tá louco. Córrego, vou voltar. Arroio,